No nosso caso, na Devastação do Sul, é praticamente nenhuma tecnologia, na verdade. Porque, assim, não tem quase nenhum recurso na Devastação do Sul. Então vocês vão estar vivendo de fogueira e sopa de pedra. E é isso. Opa, pedra? Pedra. Exato. Vocês querem ver os personagens? Se a gente começar a montar já, e aí eu já falo um pouco deles também? Hoje a gente não joga, então? Esse é o objetivo da sessão 0, amigo. Não, mas jogar. dependendo de como for, né? Não sei, né? Aí vai do mestre. Pra mim, funciona a gente fazer a sessão 0 hoje e voltar outro dia pra jogar.